apesar de ser tão difícil, né, a gente ver os filhos da gente que foram mortos, que até agora não teve justiça, mas a gente tem que vir, né? Hoje mesmo eu não aguento nem olhar a foto do meu filho. Parece que ele está falando comigo, sabe? E é muito, muito complicado mesmo. Né? E a gente tem que fazer alguma coisa, porque não é possível terem assassinado nossos filhos e ninguém ter feito nada. Né? Não houve uma investigação, ninguém quer saber o que foi, como foi. Simplesmente mataram e o Estado está satisfeito com isso. Pronto. Assassinado no dia 6 de maio de 2011, na Avenida Presidente Wilson. Ele foi fuzilado, ele e a mulher, grávida de 5 meses, a minha neta de 4 anos que estava dentro do carro. Ele parou num sinal vermelho, uma quadra antes do meu prédio. Saiu, passou um carro vermelho, encostou no carro dele, desceu 4 caras dentro do carro e uma moto, com 2 integrantes também, sem capuz. E fuzilaram meu filho. A única coisa que a minha neta diz é que meu filho gritou assim: minha neném tá no carro. Tinha 16 anos, ele estava sentado na esquina da casa da minha irmã. Ele, a namorada e mais 2 amigos tinham pedido esfirra. Aí a moto chegou e começou a atirar. Aí quando eu dei os tiros, que era na esquina, na casa da minha irmã, eu vi um dos colegas dele correndo. Eu falei: quem que é a tia? Estão atirando no Rafael. Eu cheguei a correr na rua e cheguei a ver o tiro de misericórdia que foi. O resto foi tudo na cabeça e na boca. Né? Logo ele tomou 2 na perna. Não conseguiu correr, a namorada ainda mandou correr e ali mataram ele. Então, dá uma revolta, sabe, ver esses meninos olhando pra gente. Parece que eles olham e pedem justiça, né? E quando a gente faz essas homenagens, eu sinto que eles estão felizes. Porque se você olhar, eles estão sorrindo, entendeu? Com quem dizer, não esqueceram de nós, né? Porque eu acho que a injustiça que foi feita foi muito grande. E tem que ser feito alguma coisa. E tudo bem, eles foram embora, mas eu fico imaginando, meu Deus, se eu for deixar isso para lá, outros jovens vão morrer também. Porque infelizmente aqui é assim. Né? Resolve que tem que matar e mata aqui sem. Eu acho que aqui não tem sentença de morte no Brasil, né? Quer dizer, não tem. Tem, né? Tem por trás dos panos, né? Como quer dizer? Ah, não tem cadeia, não quer? Cadeira elétrica, não tem nada. Mas na realidade tem uma morte aí que é muito, muito difícil. De ver o seu filho morrer, talvez sem saber o porquê ele morreu. Não é porque estava na rua? O meu tinha vindo da escola, estava na rua, não estava fazendo nada. De repente aparecerem encapuzados, atirando. É muito difícil. Uma mãe cria o filho dela com tanto carinho, né? Espera os 9 meses. Aquele tempo todo aguardando a chegada do filho e cuida dele. Ele cresce num homem para depois vir os outros tirar a vida dele. Depois de 30 dias que mataram meu filho, né? Eu fui buscar o carro dele na perícia, que estava periciado, né? Quando eu mandei lavar, eu achei 4 projéteis, né? 4 balas, né? Que passou pelo corpo do meu filho, que estava alojado dentro do banco. Eu levei para o delegado, perguntei qual era a posição do delegado. Ele falou pra mim que era uma queima de arquivo, né? Que amanhã ontem tinha sido meu filho, no outro dia poderia ser eu, que agora era uma
tava moderno na Baixada, carro preto, carro vermelho, que era pra mim dar nome a eles. Eu falei, eu não tenho que dar nome pro senhor, doutor Paulo. Então, Alexandre, o senhor que tem que dar nomes a mim, o senhor que tem que provar quem matou meu filho. Porque uma coisa que eu aprendi com o promotor público é quando existe um defunto, existe um assassino. Então, eu quero saber, o meu filho hoje é o defunto. Então, quem tem que me provar quem é o assassino são vocês que são polícia. Ele falou assim pra mim assim, difícil policial investigar policiais. Eu falei, então o senhor quer dizer que foi policiais? Ele falou, eu não estou falando nada. Estou falando que hoje é moderno hoje. Eu escutei todos os tiros que estava dando meu filho, sem saber que era meu filho. Aí os vizinhos saíram correndo, me gritando, batendo no portão. Quando eu cheguei lá, eu gritava, pedia para levar no pronto-socorro. Chama ambulância, mas eu sabia que não tinha mais vida. Esse processo rodou aí, foi para a mão do promotor daqui, do GAECO, aí subiu para São Paulo, porque para juntar, eles queriam juntar os dois, né? O assassinato e agressão, né? Aí como o advogado falou, vai demorar muito na vida até descobrir, ninguém viu a cara deles, ninguém quer ser testemunha, né? Aí vamos entrar como tortura, né? Aí um promotor deu como tortura. Mas a gente ainda não foi falar com ele ainda, não sabemos não ainda. Porque meu filho ficou todo defeituoso, deram todos os tiros na minha cabeça do meu filho. Ficaram com o olho pro gaiado pra fora, com o corte ainda na boca. Foi assim que eu vi meu filho dentro do cachorro. Não dá pra aceitar isso. Eu não aceito isso. Eu acho que nós temos que toda hora estar lembrando. É bom que as pessoas parem a gente, querem saber o que houve. E acabam também, né, vendo o que está acontecendo. Porque na realidade, às vezes, isso aí, mataram um aqui, outro ali, já está sendo corriqueiro, já está sendo uma rotina. A gente não pode normalizar isso. É, mata-se um jovem, um lado, você fala, isso aí acontece todo dia, entendeu? Então precisa ter fotos, precisa ter nome, precisa ter a mãe, para que todo mundo veja o que está acontecendo e que todo mundo possa lutar contra isso, né? Que é o que a gente pede, a luta contra isso. Não dá para aceitar isso, não dá. Eu acho que, não, sabe, eu toda vez eu venho, eu acho que tem que ser lembrado, sabe? Alguém está vendo, pode crer. Alguém passa e quer saber o que houve, o que não houve. E aí a gente tá passando, olha o que tá acontecendo. Então quando ele escuta no noticiário, mataram um jovem, ele vai ver, opa, por que estão matando assim? Por que estão eliminando nossos jovens? É o filho que foi, é o filho que foi. É a mãe que é que fica ouvindo a notícia no rádio e TV. É mãe que é que fica gritando do filho seu nome, do filho. Não mais vai ver. É a mãe que fica gritando, gritando, pedindo justiça, justiça, justiça. É o filho que foi, é o filho que foi. Sem culpa formada, caiu na emboscada da vida indefesa. Sem culpa formada, caiu na emboscada sem direito à defesa. É a mãe que não mais vai ver seu filho consigo jantando em sua mesa. São as mães que aqui ficam gritando, procurando a imprensa para dizer o que pensa. Para falar o que sabe, para chorar o que pode, para gritar para este mundo que seu filho se foi por uma bala, bala de chumbo. De chumbo? De chumbo é o coração do homem. O homem que mata por prazer, que mata sorrindo e sai se exibindo, sabendo que nada de nada vai acontecer. É a mãe que aqui fica gritando pelas ruas chorando, pedindo clemência, pedindo clemência. E mais transparência nos inquéritos perdidos nas gavetas malditas dessa nossa interesseira justiça.
pedindo coerência na investigação desses crimes de maio que envergonha a nação, que deixa essas mães de maio, de junho, de julho, agosto, setembro, de outubro e tudo que é mês, tudo que é dia marcando de luto o seu coração. Mães sem seus filhos há 9 anos, nessa inglória romaria. É a mãe Nalva, é a mãe Flávia, é a avó Gorete, é a mãe Maria, o pai Francisco, é Solange, é Rita, Helena, Márcia, Nair, é a Dani, é Gisela, é Débora e todas as mães Maria. São todas as mães de maio chorando todos os dias, pelo filho que foi, pelo filho que foi. Mães com seus botões de rosa nas mãos, de braços erguidos, que por seus filhos queridos mostram do que são capazes. E de braços erguidos vão continuar lutando, gritando para o mundo que neste país, se não houver justiça, também nunca haverá a tal sonhada paz. Nossos mortos têm voz! Os nossos mortos têm voz! Os nossos mortos têm voz! Uma palma para eles!